andando na cidade aí. Ei, é com paredão no meio da rua. Ei! Isso é um som, é? É não, é o som não. É o quê? Tá vendo não? É um som? Ei, é um som. É não, é um café. É um som da música. Ei, para na lagoa ali pra gente fazer, vai falar uns palpites para os betos. Uns palpites para os betos, o pessoal tá pedindo aí. É, do Mundial de Clube. Vamos encostar na lagoa. Vai lá. Vai, bora. Arrocha aí, arrocha. O poderoso chefão. Quer parar aí? Encosta aí mesmo aí, ó. Ei! Vai lá, vamos lá. Encosta ali pra gente falar só feito. Ei, tá tirando onda, viu? Oi. Tá tirando onda com... Eita, mas essas músicas agora vai dar problema, esses direitos autorais. Vamos dar uma caminhada? Caminhar de quê? Pra sair do som aqui. Pra não De ficar... pé? É, pô. Não errou porra nenhuma. Não, rapaz, bora caminhar, rapaz. Errou nada. Vai dar. Errou de... Tu vai por aí por cima mesmo. Pega a chave do meu quadriciclo ali. Não, deixa ele aí mesmo. Ah, errou, pro cara pegar e levar. Errou. Errou demais. Tá bom, me dá aí o quê? celular. Peguei o celular. O celular. Eu vou fazer as perguntas aqui, eu tenho que pesar no teu celular. É, vai. Beleza? Agora era melhor que a gente fosse mais pro canto ali. Tira o... Que pariu, o cara manda fazer um negócio, não faz. Tu quer que eu faça tudo, E eu vou rapaz? deixar a chave aqui, arrombado. O cara quer ir e é cunhar, é? Tu quer que eu faça tudo, cara? Vamos andando pra lá? Caminhando. Vamos por aqui, pessoal. Olha, galera, Pililiu caminhando na lagoa aí, ó. Na cidade dele. Lagoa de dentro. Ô, Pililiu, tu mora em que cidade mesmo? Eu moro aqui na minha cidade, Lagoa de Dentro. Por que o nome é Lagoa de Dentro? Por causa da lagoa. Você tá vendo na lagoa, não? Você tá muito ignorantezinho, né? Não, porque você não tá vendo na lagoa, não. Você não tá vendo. Você tá muito ignorantezinho, viu? Ei, galera, a visão aqui tá maravilhosa. Agora, só não tá esse cabo na frente, mas a lagoa tá bonita, não tá? Mas esse homem aqui na frente tá... E um chifre gravando. Não tá muito bonito, não. Pililiu, eu vou fazer umas perguntas. Puta que pariu, homem. Eu vou fazer umas perguntas pra você em relação ao Mundial de Clube. Você sabe o que é o Mundial de Clube? Manual do Clube. Não é manual não, é mundial. Mundial. Ah, Mundial de clube. Mundial. Olha, o Mundial de Clube é o jogo dos times que ganham da Libertadores e ganham da Champions League, né? Que ganhou em cada região, né? É. Em cada continente. Oi, meu filho. Oi. E o massageador? É o quê? O massageador.
Aí, você, Maria. Deu choque, né? É show, papai. Olha, Fluminense, segunda-feira esse jogo, viu? Segunda-feira, É Fluminense e Al Ahly. Fluminense. Fluminense, velho. Tu acha que Fluminense ganha de Al Ahly? Eu Fluminense. não acho que nem empata, não. Vai empatar, Fluminense vai empatar com nós, vai mesmo. Vai não? Vai demais. É Fluminense. Você tá dizendo? Olha, outro jogo. É. Urawa Reds e Manchester City. Que time da bexiga é esse? Urawa Urawa. e Manchester City. Urawa. Esse amarrado. Rapaz, tu vai ganhar o quê, homem? Esse amarrado. Quem vai ganhar, homem? Esse amarrado. Tu acha que vai ganhar no Manchester City? Vai ganhar isso aqui. Vai ganhar e vai ganhar bonito. Aí é bom de palpite, isso. Ei, cabe Por quê? inteligente, sempre cabe inteligente, Eu rapaz. tô correndo porque vai ganhar, rapaz. Urawa Reds vai ganhar de Manchester City. Já vai ganhar meu tipite. Apoio, meu amigo. Se isso acontecer, vai. Manchester City pode se aposentar, porque não. Pode se aposentar mesmo, que vai se arrombar Vai todo. mesmo? Apoio tá bom, você tá dizendo? Aí na final, ó. Que tá aqui é por que pariu, arrombado. Aí na final, se Fluminense ganhar de Aura Reds, Sim, quem ganha na final? Fluminense ou Aura Reds? Fluminense. Fluminense é campeão. Campeão, E Fluminense. não vai jogar nem com o Manchester City, não. É com o Aura Reds, Não. né? Fluminense. É lá do Vai lá. Ah, Eu sei, entendi. cara. O Fluminense ganha. Fluminense ganha. Pois você é inteligente demais, bicho. Eu sou do palpite bom, boy. É mesmo. Eu sou do palpite cacete. Olha, galera. Se você acha que vocês apostarem no Aura Reds, do jeito que ele tá falando aí, acho que o OD desse jogo vai ser bem uns R$20. Oxi, tu é Porque doido. o Manchester City é o melhor time hoje do mundo, na atualidade. E pedindo dizendo que. Yeah! Não, eu sou ele. Tu é qual? Eu sou o que eu falei já. O primeiro, né? O Tu falou? primeiro. Ah, pois tá bom, você tá Primeiro. dizendo. Tu quer apostar ou quer mais eu? Vamos fazer o seguinte: Sim. eu vou fazer uma filmagem, Fazer uma filmagem. você vindo de lá pra cá, no seu quadriciclo. Tu vai pra cá onde? Não, pode rodar. Você pega ele ali, passa direto aqui, fazer a resenha. Aí passando de vai pra ali, Não. eu vou voar? Pra mostrar suas habilidades, ó. Sim, põe eu vim de 4-5. Pra mostrar suas Põe eu vim habilidades. direto. Bom dia. Ô, É, bom dia não, é boa tarde. Você der a volta, pode vir descendo de lá. Pra fazer um vídeo, uma filmagem, você descendo lá de cima. Descendo ou Da subindo? metade. Descendo. Não, pegue ele, lá. Pegar o 4-5. É, e dê uma volta nele. Puta que pariu. Ninguém vai tua mulher. Ei, rapaz! Ó, da pé dos outros, rapaz, coisa feia. Quem tá minha mãe, aquela arrombada? A puta que pariu, corno. Situação, seu arrombado. Olha, Olha, para de... pera aí, isso. Tô dizendo já. Eu vou pra onde? A subir, né? Tu vai passar, tu vai andando aí. Eu Vai, a vou. rocha aí, a rocha. Tá? Já. Vou pra lá e venho. É, isso aí. E foi, rapaz? Vai ligar, puta que pariu, seu corno. Puta que pariu. Vá pra puta que pariu. Tá uma palavra. Vá pra puta que pariu, você. Ande mal um pouquinho, ó. Olha Tá pra passando- ver se tá não, passando não. criança aí, tá passando criança. Uma palavra. Não, eu não falei para a Romeu, eu falei pra puta que Liga o pariu. negócio, Ligo rapaz. mais não, aqui Eu não. vou botar a Ligo música. não. Eu vou botar, Ligo não. Ligo caramba que eu ligo mais. eu vou botar a música, Ah, é rapaz. pra mim tu melhor se eu sair, né? Não, eu vou botar a música, relaxa. Venha de lá pra cá, dê a volta. Eu vou botar a música boa pra você. Liga aí. Eu vou, filho, arrombado. Tu vai e volta, pô. Vai. Oi. Ligasse o som? Ligasse o som? Tá ligado? Tem que andar com som, pô. Botar a Carolina pra tu andar. Já ligou? Tá ligado? Certeza?
Ligou não, rapaz. Isso é um som de... Seu som já tá quebrado, rapaz. Como é que pode? Eu vou botar a Carolina. Vai, arrocha aí. Ela tá puta como do cabo do inferno. Aumenta isso. Aumenta. Dança, rapaz, bora. Aqui pra puta que pariu. Dança. Vai te lascar, velho. Dança, rapaz. Eu vou dançar. Vai que quer teu pai. Dança, rapaz. Desliga aí, velho. Desliga, velho. Queria mais não? É bonita. Você vai dar puta. Mas é bonita essa música. É, não joguei. Desde teu pai. Ei, rapaz, olha o que você fala. Você falou. Você botou a mulher aqui, chama de forró. Manda a galera deixar o like no vídeo aí, se inscrever no canal. Você botou a mulher aqui, chama de forró aqui. É joguei. Manda deixar o like no vídeo aí, ó. Deixa o like aí, galera. Mas levanta a roupa, Leandro. Sabe o que tu é? Tu é um boi. Ei, rapaz, boa é tu. Ei, para ir pra apaixonar lá pelos betos, como é que faz? É só clicar no link. Na descrição Tá na aí. Ó. descrição aí, clica no link. Na lâmpada aberta é melhor. Bota o código Pitoquinha. Então aqui é puta que pariu. E é só fazer as suas apostas, né? Só faz suas apostas, tá aí, O Lu. Filho disse que o Manchester City vai perder, viu? Então vocês apostam aí. Quem? Tu disse que o Manchester City vai perder. Eu quero dar o que eu O falei. outro, né? É. Pois tá. Eu falei, tá falado. E manda a galera deixar o like no vídeo aí. Deixa o like, galera. Se Oi. inscrever no canal. Tá ok? Manda a galera se inscrever no canal. Inscreva no canal. Catuque. E na lâmpada aberta. E aposta como funcionar pelos betos, né? Aposte com força.